Tá, beleza. Agora acabou a gravação, eu vou embora. Eu vou sair daqui. Vai sair daqui? Vai sair daí? Peraí, agora eu que vou sair. Peraí, meu cachecol! Meu cachecol! Perdi meu cachecol da sorte! Perdi meu cachecol da sorte! Sai, solta! Solta! Ela pegou minha perna, ela pegou minha perna. Ela pegou minha perna. Dane-se, não tá seguro. Então, paz. Eu vou embora e vou deixar esse trouxa aqui. Desça bicho com a perna aberta que eu vou matar ele. Peraí, olha, a gente é gato, feio, a gente é gato, a gente cabeça devia se amassada. entender. Ó, vamos fazer o seguinte, Cabeça amassada. Vamos fazer o seguinte, eu te lambo e você me lambe. Não Ai, vou, ai. vou matar. Mano. Ai. Vou ficar Gente, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Mão azul. Me ajuda aqui, me ajuda aqui. Me ajuda aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Vem. Vem. Homem ferido. Homem ferido. Vem pra cá perto de mim. Me Vem. ajuda. Não, tira não, gente. Desça eles aqui. Me ajuda. Desça aqui, eu vou matar todos eles, não aguento isso.